Fala, meninos, tudo bem com vocês, gente? No vídeo de hoje hoje a gente continuação. Mais ou menos que continuação. Hoje eu estou aqui com minha prima de novo. E de novo. 2 vídeos ela já apareceu, porque eu vou passar. Não sei se eu vou postar tudo hoje. Recompensação dos 3 dias que eu não postei. Se não me engano, foi 3, né, gente? E, gente, voltando pro vídeo, né? Eu tô aqui pra tentar consertar essa daqui. Tá dura. Então, desculpa aí. E a gente vai tentar pôr creme. Então, abre ela aí que eu vou tentar abrir, né? No caso. Vai. Um pouquinho de cada, mexendo e põe um pouco. Acho que tá bom. Gente, a gente tá usando. Ou pode ser qualquer marca, né? Não sei se vai funcionar. Vai ser até difícil de tem gente que não mostra a marca, tem gente que mostra. Tem gente que vai mostrar que eu faço. E gente, essa minha tá meio difícil de mexer. Eu acho que não vai dar certo. Eu acho que vai. Quer que eu mexo? Calma aí. Hã? Ah, tá. Gente. Sério, tá super dura. Tá pegando. Foi slime, mano. Mas tá. E, gente, tá dura. Vamos tentar mexer, né? E, gente, não tá fazendo clique. Não tá abrindo. Gente, de vez em quando faz seus barulhinhos quando abre e fecha, né? Ó, não tá abrindo, tá quebrando. E tá dura, então. Tá fazendo clique. Tem um pouquinho de bolinha de isopor, ó. Aqui, ó. Um pouquinho de glitter. Um pouquinho de cada, né, gente? Acho que eu vou pôr mais. Não sei se vai dar certo não, mas vamos lá, né? Pronto. Põe mais um pouco. Ai. Olha, gente. Vamos lá. É difícil aqui de mexer. Socorro! Vamos lá. Gente, eu tô aqui com o meu slime. Pra mexer de vez em quando. Fica aí, tampa. Tampa improvisada, que depois eu pego um pote. Sim, está começando a fazer clique. Mas vamos mexer, né? Ó. Como é que tá ficando. Tá quebrando até menos. Abriu até mais, ó, gente. Ai, gente, até que tá melhorando. Ai, minha perna. Esse é o terceiro vídeo só de hoje. Já tá quase 4 minutos de vídeo. Ainda tá dura. Deixa eu pegar aqui creme da minha mão. Minha mão tá brilhando por causa do creme, ó, gente. Não sei se dá pra ver, né? Mas, ó. Tô fazendo um pouquinho de clique, gente. Eu tenho que me abaixar que eu sou um pouquinho alta, né? Aí, melhor. É que eu tenho que ficar assim, ó. Marroninho. Vamos pôr mais. Deixa eu pegar daqui.
Ai, gente, nada não. Ai, senhor, deixa eu trocar. Oi, Ju. Oi, gente. Voltei. E não tá melhorando muito, não. Ah, Vê aí, ó. Como que tá? Senta, né? Vai aparecer sua cara, né? Ah, mas tá boa já. Eu acho que tá boa. Tá ficando mais mole. Arrumei. Pega aqui, ó, o creme daqui. Tá boa, assim, né? Melhorando. Tem pouco em pouco. É. Ó. Ah, deixa eu colar. Bom, desculpa. Foi nada, não. Quase pegou, né? Peraí. Deixa eu pegar aqui. Creme aqui, não. Tem a mão. Ó, como que tá? Mas tá Agora mole. você. Mole assim. Porque tava dura. Acho que ela não sentiu. Ah, Nath. O quê? Olha, tá mole. Tá mole, Nath. Tá mole, tá mole. Tá mole. Agora põe mais coisa. É, tem que abrir pra pegar. Eu... Pode mexer nessa. É pra não ficar dura, gente. Que agora... A Você tá minha, gravando um vídeo... a minha tá fechada. Eu também tava, né? Sincero, essa daqui tá muito boa. Eu não vou pôr na mesa como tem coisa. Tá muito boa. Põe mais. Isso. Agora eu vou fechar. Esse clique é do meu. Parei. Pode ir, né? É que ela tá fazendo... É que eu tô com medo de ficar dura. Ó. Tá pega a boca. Não. Tô com um negocinho aqui. Aqui. Assim, eu tenho um cachorro, meu cachorro me arranhou. O nome dele é Pinto. Pinto de chuva. Dona Júlia. Tem aqui um paninho pra mim. Deixa eu ver como que tá. Ah, tá melhorando. Ó, gente. Bigode. Agora tá parecendo uma calcinha. Ó, Júlia. Olha. Ah, tá. Desculpa aí que eu falei. Ó. Desculpa aí que eu falei isso. Acho que eu nem vou postar esse vídeo, nem sei. Depois eu vejo. Ah, desculpa só. Olha É que eu isso. esqueci que... Sei lá. Eu acho que o menino não gosta de slime por isso. Mas eles gostam. Dá um pedacinho daqui. Um pedacinho único. Tá. É que tem Deixa eu ver que... como que tá. Pera. Tá ficando bom, gente? Tá. E ela fala, não vai dar certo. Vai dar certo. Eu consigo. Deixa eu levantar aqui a câmera. Pra ver se não ficar assim. Deixa eu ver como que tá. Olha, tá bem melhor. Vou dar mais um pouquinho. Só mais um pouquinho aí. Vai dar certo. Gente, eu não... Assim, eu já pus pastas de dente aqui, só que, assim... Não, certo. Não dá certo. Não dá certo. Porque eu coloquei, a minha tava dura e tá lá em casa. Deixa eu jogar fora, né? Então eu tenho que jogar fora, né? Porque, como eu tenho... Peraí de colocar mais. Vou abrir ela. Aí você coloca. Você. Põe aqui. Aí jogaram fora, né? Eu prefiro que eu jogue fora, porque não serve. Ou Olha que legal. eu vou colocar o creme lá que tá em casa. Sabe que tem creme lá em casa? Você colocou muito. Nossa, suja, tá? Essa tá muito boa também.
Olha, gente, não sei se eu vou ver o glitter. Olha. Coisa do creme. Creme hidratante, como vocês quiserem falar. Hidratante 48 horas. Cuidado intensivo. Eu acho que se pegar na mão, pode colocar na boca, essas coisas, entendeu? Acho que é isso. Não. Eu não sei, sei lá. Eu tô mexendo pra não ficar dura, tá, gente? É pra colocar na mão, no braço. A gente Qualquer coisa. já entendeu. Corporal, no caso. Deixa eu ver como tá. Pera. Peguei o creme da mesa, né, gente? Que Se quiser limpar aqui a mão depois. Olha, gente, o tamanho da minha slime. Eu queria que fosse tudo feito de slime. Aí eu ia ficar na parede assim, ó. Já pensou, gente, uma parede de slime? Seria. Cada ideia, né, gente? Cada ideia. Mas o slime teria que ser Deixa eu ver. pouco duro. Porque senão ia derreter. Não, já sei. É só colocar slime na parede. Aí fica slime. Gente, cada ideia que a gente tem. Deixa eu ver. Ontem. Olha, gente. Eita, pega, gente. Tá caindo. Ai, eu quero mexer agora. Que tá mole. Olha, gente, peguei esse pedacinho, né? Ó. Quem lembra que ela não faz barulhinho, clique, né? Agora que ela faz. Ai, que delícia, gente. Vou mais pra cá, porque... Melhor. Aqui. E deu certo. Então, certo um pouco, né? Gente, sério. Tá bom, deixa eu ver. Obrigada. Agora cadê a minha? Olha, gente, tá abrindo bastante, ó. Mas quebra, né? Claro. Todas querem. Todas não, né? Tá, então, gente. Olha esse barulhinho, gente. Este vídeo. Calma. Calma não, 13 minutos já. Calma, ó, vamos mostrar o cake. Tá vendo, gente? Não tá clique, tá um barulho, sabe? Então, Tudo graças a esse creme. E graças a gente aqui. Usou a inteligência e coco. como é que eu vou abrir? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique no seu canal. Um beijo, não sei se falou, tchau, galerinha.